Oi, tudo bom? Eu espero que sim. Seja bem-vindo ou bem-vinda a essa aula ao vivo. Aqui, aula ao vivo que estamos gravando no Instagram e estamos compartilhando aqui no YouTube. Hoje, como você já viu o título e pode ver aqui ao meu lado, som do R, como pronunciar essa letra R no português brasileiro. Tem vários sons possíveis, no início, no meio, no fim da palavra. Professor, como? Hoje nessa aula você vai entender como pronunciar e você vai ter esse sotaque brasileiro, que eu acho lindo, né? Eu sendo brasileiro, tá? So, few words in English. In this lesson, I'm gonna teach you how to pronounce the letter R. There are some sounds that sounds like an age, like Rio de Janeiro or Pará. It sounds like R. But teacher, when do I pronounce like this? I'm gonna teach you today, ok? Bom, começando, quando a palavra começa com R, if the word starts with R, we are gonna pronounce as an H in English, ok? So here, rua. So if I would write, how would you pronounce this in English? Would be something like this: rua, rua, and separating two syllables here. Rua, rua. I can give you different examples here. Rua means street, but rato, rato means a mouse. So it would be like something like this: rato, rato. If the word starts with R, we are gonna pronounce as an H in English. Se a palavra começa com R, nós vamos pronunciar como um H no inglês. Mas professor, pero maestro, yo hablo el español. Entonces, tú pronuncias como si fuera la J. Se a palavra empieza com la R em português, pronunciamos como se fuera la J. No en todos los acentos, pero, por ejemplo, rato, rua, ok? Tranquilo? Deixa eu... Outra palavra, eu posso escrever rico, rico, alright, rico, something like this. Rico, rico, rico. Se a palavra começa com R, é som de H no inglês, som de J no espanhol. Deixa eu ver. E como eu estou gravando ao vivo, tem várias perguntas e pessoas interagindo. Deixa eu dar um oi. Da Colômbia, Margarita Angel, ou Angel. Margarita da Colômbia. Tu eres uma paisa ou não? James Bonilha. O que significa se acredita? Deixa eu escrever aqui para todos venham, para que todos vejam, na verdade. So you have wrote this. Sacredita. Sacredita. Sacredita, you wrote. So, você acredita? Do you believe? So, would be something like this. Você acredita? Do you believe? But not just in Brazilian Portuguese languages, we have connected speech. So, this você comes just to se acredita. But when there are two vowels, if the word ends in a vowel and the next word starts with a vowel, we connect. It means connected speech. So the pronunciation would be something like this: se acredita, se acredita, se acredita, se acredita. Like this, with an S. Se acredita, when you are pronouncing this. Se acredita. So, the Portuguese you learn by reading. Você acredita. But when we are pronounced, we say se acredita. Se acredita. It's a connected speech. Entendeu, James? Entendeu? Quem mais? Quem mais mandou mensagem aqui? Boa noite de Macau. Uau! Que horas são lá em Macau?
Ah, Santo Domingo, Meve, República Dominicana, Santo Domingo. Quem mais mandou mensagem? Maria, trabalho como guia turística, porque daí você é mulher no Egito e espero que tenha a oportunidade de conhecer o país, o Brasil. Você fala conhecer o Brasil ou eu visitar o Egito? Um dia eu gostaria de visitar o Egito, sim. Índia, quem mais mandou mensagem aqui? Taiwan, uau, hoje estamos muito longe. Renata, boa pronúncia. Renata, feliz quarta-feira da Califórnia, Arlen. Bom dia para você. No Brasil é boa tarde. Mavi, what's rato? Rato with age is the way we pronounce, means mouse, ok? Rato. Mouse, Mickey Rato, Mickey Mouse, Mickey Rato. So, anyways, continuando. No português, nós vamos ter dois R's no meio da palavra. We are gonna have double R in the middle of the word. Also, we are gonna pronounce as an age in English ou um J em espanhol. Por exemplo, eu posso falar na verdade, tem uma boa frase aqui. Carro, that means cars, it would be something like this. Carro. Carro. Ah, eu tenho um carro. Eu tenho um carro. Eu tenho um carro. Professor, mais exemplos? Sim, sem problemas. Eu escrevo. Correr, that means to run, would be something like this. Correr, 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 correr. Professor, mais exemplos. Tá bom. Por exemplo, marrom, that means brown color. Marrom. Here it's a nasal sound. Marrom. Something like this. Marrom. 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 So, if the word starts with R, age sound. If there are double R, age sound too. Tenta escrever exemplos. Quem mais? Arlen, Rio. Rio é um ótimo exemplo aqui. Rio, Rio. Nós pronunciaríamos como assim. Eu escreveria para algum americano. Rio, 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 Rio. Quem mais? Bom dia, meu amigo. Bom dia, Richard. Como você está? Quem mais mandou? Saludo de Miami. Em português, saludo. Greetings. Seria saudações. Saludo. Greetings, saudações no português. Quem mais? A Sara. Hello from Bulgaria. Olá, da Bulgária. Sofia? Você está em Sofia, Bulgária? Talvez? E no português nós vamos ter palavras que tem um R no final, no meio, desculpa. So in Portuguese, we are gonna have another sound, the words that there is just one R in the middle, no meio. Por exemplo, cara. Cara means dude or face. In Portuguese, so in Portuguese, let's say in English, our pronunciation, this R, when there is just one R in the middle of the word, sounds like the flap T in English. Same pronunciation as butter. For example, same idea here in English, you say butter. This is the sound, butter. So, cara would be I would write something like this. Cara, cara. Ou just one R. Y si tú hablas español, es la misma pronuncia que la R del español. Cara. O segredo está na língua, encostar o céu da boca. Cara. Professor, me dá outro exemplo? Claro, sim. Eu quero. Deixa eu escrever aqui para você ver.
Quero, quero. Flap T in English. Quero, quero. So if it's just one R in the middle of the word, it's a flap T sound from English. Ou R do espanhol. Caro, caro, quero. Agora, eu vou deixar uma frase aqui que é um trava-língua. It's a tongue twister. So, with all the R sounds possible. For example, no Rio tem um carro caro marrom. So, no Rio tem um carro caro marrom. No Rio tem um carro caro marrom. So, if I would write for you in English to pronounce, it would be something like this. No Rio tem um carro. No Rio tem um carro caro marrom. So, here you have all the R sounds. No Rio tem um carro marrom. No Rio tem um carro marrom. Quem mais mandou mensagem? Surreal, bom exemplo, Shinhan. Saudações do Chile, Jordan. Guay? Cachai, na verdade, no Chile, você fala muito. Resfriado, bom exemplo, Sara. Resfriado, socorro, arroz. Boa frase, tá? And, so, here we have worked with all the R sounds. Now, I'm gonna teach you connected speech. So, deixa eu ensinar você como um brasileiro falaria essa frase. No Rio tem um carro caro marrom. So, we are gonna connect some words. Vamos conectar. So, no Rio, it would be something like this if we connected when we are speaking fast. No Rio, one word. No Rio. Tem um. No Rio tem um. We connect word with words when we are speaking fast. No Rio tem um. No Rio tem um. And the here would be something like this. No Rio tem um. So, no Rio, but when we are speaking, no Rio tem um. Carro caro marrom. Carro caro marrom, we cannot connect it here. But no Rio tem um. Carro caro marrom. Teacher, why you don't have a connected speech in carro caro marrom? Because they start with consonants, not vowels. Carro, CCM, ok? Entendeu como um brasileiro pronuncia? É fácil ou difícil? Talvez por isso que você não entenda muito português, porque nós conectamos muito o português. Connected speech, com vogais principalmente, quando estamos falando. Você aprende, no Rio tem um, mas no português brasileiro, na pronúncia, falamos, no Rio tem um. Olha a velocidade que nós falamos. No Rio tem um. 4 palavras, criamos 2 palavras. Conectamos, connected speech. Falamos isso nos idiomas. Sobre a pronúncia do R, ficou fácil ou difícil? Mas tudo bem. Let me finish here this in English. If you still have any questions about how to pronounce the letter R or different words, different letters in Brazilian Portuguese, feel free to send us a message here on Instagram, on YouTube, and we are going to record a lesson, a live lesson, a video, and then we are going to teach you how to pronounce Portuguese like a Brazilian.
And remember, we are a Brazilian Portuguese online school. We have private lessons, group lessons for all levels. Beginner, intermediate, advanced level. Feel free, there is a link here on Instagram, on YouTube, where you can schedule a free trial lesson with us. Tudo bem, qualquer dúvida, manda uma mensagem. No Brasil é boa tarde já, tá? Eu tenho que ir. Espero que tenha sido útil essa aula e até mais. Tchau, tchau.